boa tarde, boa noite. Não sei que horas vocês vão ver esse vídeo no YouTube. Começa agora um CR na linha só de flashbacks, relembrando três eventos antigos. O primeiro foi o evento Carioca Anime, ocorrido em janeiro de 2011. Na sequência, Anime Wings, também ocorrido em 2011, só que no mês de fevereiro. Encerramos com o evento Riba Anime, cuja última edição foi no dia 1º de maio de 2011. Mas o Riba Anime está marcado para o dia 29 de outubro, aleluia, quando nós teremos finalmente uma nova edição naquela cidade da Baixada Litorânea. Bom, sem maiores delongas, vamos assistir agora mais uma edição do CR na Linha só de flashback. Na minha tela, na sua tela, na nossa tela. Esse evento é uma festa que reúne um monte de gente esquisita e se torce que tem um nome em inglês, Coldplay, que traduzido significa uma baita de uma farra. Festa estranha com gente esquisita, eu não tô legal. Realizado por Marcos Paulo dos Santos, o evento Carioca Anime aconteceu nos dias 8 e 9 de janeiro na Casa das Beiras, localizada na Rua Barão de Ubá, na Tijuca, Rio de Janeiro. O evento reuniu uma série de atrações básicas, stand com vendas de produtos, torneio de videogames, apresentação de lolitas, palestra cosplayers e o concurso de cosplay, valendo a final do seu ranking. Claro, shows musicais com os cantores Rodrigo Rossi, Larissa Tassi e Edu Falaschi. O Carioca Anime é um evento que teve uma boa resposta do público e provavelmente novas edições estarão programadas para o decorrer deste ano. Maiores dúvidas e informações, basta entrar na comunidade Carioca Anime do Orkut para maiores dados e ou informações. Domingo, 6 de fevereiro de 2011. O Clube Vila da Feira, sediado na rua Haddock Lobo, abrigou mais uma edição do evento Anime Wings, evento este criado pelo Flávio e companhia. O Anime Wings começou no ano de 2007 no Clube América e atualmente está em nova casa, sempre trazendo um grande público. Nessa edição, que aconteceu recentemente, tivemos as atrações básicas de todo evento. Stand com vendas de produtos, concurso de cosplay e paletes com dubladores. Apesar do forte calor e do apagão, as atividades transcorreram normalmente. E uma coisa que chamou a atenção foi o concurso de cosplay, sempre chamando a atenção das fantasias e dos seus participantes. Pois é, e num evento de cosplay é meio estranho você estar meio que normal. Por isso, vai começar agora a metamorfose. Efeito chave. E agora, charada na linha. Agora que Eduardo Nigma está na área, ele foi em campo para buscar o Flávio, promotor do evento, para uma breve entrevista. Vejamos o que o nosso simpático amigo tem a dizer para o seu público. Sorria. Muito bem, Flávio, promotor do evento. Flávio, quando surgiu o Anime Wings e como você analisa o evento hoje? Ah, o Anime Wings ele surgiu em... Fala mais alto que a câmera sua. Ah, é, o Anime Wings surgiu em 2007, né? E desde lá a gente tem contato com a presença do público, né? Para cada vez mais melhorar o nosso evento. Ok, o que, que o evento representa hoje? Ah, o evento representa um encontro, né, de vários fãs de animação japonesa. Eles também podem presenciar parte da cultura japonesa, animação japonesa aqui também dentro do evento. Alguma mensagem para os frequentadores? Ah, senhora, muito obrigado sempre por vocês prestigiarem a gente. Obrigado a todos vocês por estarem me assistindo agora. Um grande abraço a todos. E neste domingo, 1º de maio, feriado do Dia do Trabalhador, o Motorista Futebol Clube, sediado na cidade de Rio Bonito, no estado do Rio de Janeiro, abrigou a mais recente edição do evento Riba Anime, evento esse organizado por Sandro Augusto, Lasanha e companhia. O evento teve as atrações de praxe que todo evento tem, torneio de videogames, campeonato de freestyle, Arena Jedi com o pessoal do Império Comando do estado do Rio de Janeiro, além, é claro, do concurso de cosplay, sempre chamando a atenção de todos, com pessoas usando fantasias e apresentações muito legais.
O principal destaque do evento foi também a vinda da banda The Kira Justice, que veio lá do sul especialmente para essa ocasião. Isso só foi possível graças ao apoio da Seven, que bancou a empreitada. Obrigado, Daniel. Salva de palmas. Em nome da banda também, eu gostaria de agradecer a Seven, que estava proporcionando a nossa vida aqui hoje. Espero que todos aqui fiquem aí para ver nosso show, que vai estar muito legal daqui a pouco. Primeiro lugar, tudo. Boa tarde, galera! Pois é. Muito obrigado, Seven, pelo apoio e pela moral prestada. Pois é, quem diria que aquele evento fuleirinho, pequenininho, que ninguém dava a mínima, um dia pudesse ter uma certa importância. Uma nova data e local para o próximo Rio Anime não está fechado, mas tão logo ficamos sabendo, nós vamos informar aqui em primeira mão. Um abraço e até mais! Este foi mais um CR na linha. Como sempre, espero que tenham gostado desse programa. Qualquer dúvida,